gente, estou trazendo para vocês aqui uma pasta Bailão do Sul, né? Ritmos aqui do Sul, dançante, né? Uma variedade, um pouco de cada aí, para a linha de teclado Casio, né? Então você que tem um teclado Casio e quer adquirir esses ritmos, né? A gente tem disponível agora, né? Essa pasta de bailão, estilo aqui do Sul, vem marcha, vem shot, vem guarânia, cachaca, rancheira, chamamé, vem meio estilos dançante, né? Ritmo que usa aqui no Sul, né? E também fora daqui, quem quiser adquirir, né? São uma variedade, né? É um pacote que vem com 24 ritmos, tá? 24 ritmos, e você pode adquirir essa pasta, né? Pelo WhatsApp que está aqui na descrição do vídeo. Você pode entrar em contato, né? E aí você adquire essa pasta. Então assista agora a seguir a demonstração dessa pasta de ritmos, ok? Thank you.
isso, gente. Esses são os ritmos, né? É, nessa pasta aqui, você para adquirir, né? Só entrar em contato aí pelo telefone que está aí no, na descrição do vídeo aí, né? E você pode adquirir essa pasta aqui completinha. Ok, gente?